Vamos trazer a reportagem, então, da comunidade do Monte Cristo, comunidade do Sapé. A Susan esteve por lá para atualizar a situação, como está esse trabalho de limpeza e a ansiedade, né, expectativa para as famílias receberem as informações, se poderão retornar às suas casas, como vai ficar essa questão agora, né? Vejam só. Vias quase todas limpas, trabalho intenso e máquinas para todos os lados. Quase que a totalidade dos serviços públicos já estão restabelecidos. Todas as famílias foram acolhidas, seja em hotel ou voltaram às suas casas. Então, isso é o passo mais importante. Passado isso, que a gente acredita que uma semana é mais do que suficiente, aí sim a gente entra nessa parte documental, se houve ou não houve, o resultado da perícia, o resultado do inquérito policial, aí sim a gente vai poder tomar alguma providência. A solidariedade também tem ganhado cada vez mais espaço nos bairros Monte Cristo e Sapé. A todo momento, novas doações da Grande Florianópolis chegam no pátio da igreja. Voluntários trabalham desde as primeiras horas do rompimento, na alimentação e também no cadastro das famílias. Agora estou recebendo ligação de móveis, que estão nos doando móveis para a gente arrumar o carro para ir buscar, que é o que a gente vai começar a precisar agora, dessa doação de móveis, de cama, de armário de cozinha, tudo, mesa, cadeira, isso é o que a gente vai começar a montar o lar das nossas famílias aqui. Eu tive a casa atingida também aqui, minha mãe, então assim, ó, o que a gente quer é só a dignidade de ter o nosso lar de volta. Cada um dos moradores que está aqui está precisando disso e a gente vai lutar e vai conseguir. A Dijane tem se esforçado para reconstruir o lar. Ela veio da Bahia há 7 anos, morou todo este período de aluguel na capital, mas há 9 meses conquistou a casa própria. Ela, o esposo e os filhos moram em um dos pontos mais atingidos pelo rompimento. Quando a gente acordou, aquele barulho forte, a água já entrando dentro de casa, quando a gente levantou, aí não tinha mais como tirar nada de dentro, porque a água estava subindo rápido. E quando nós olhamos na rua, a água estava bem alta, e não tinha como nós sair de lá de cima, porque nós moramos na parte de cima, né? Aí não tinha como descer. Enquanto as doações chegam na base de apoio, o outro cenário dentro da comunidade é esse. O pessoal chegando com doações para entregar às famílias de fato. A gente percebe que por aqui hoje o cenário é de reconstrução, limpeza e esperança de conseguir organizar tudo de novo. A partir de agora, nós temos alguns eixos também a serem adotados. O primeiro deles é facilitar ao máximo possível que aqueles que podem voltem para casa. Sem, entretanto, pressioná-los, porque eles estão seguros e abrigados nos hotéis que já foram oferecidos. Apenas 8 residências foram impactadas ao ponto de dizer até esse momento que as pessoas não podem voltar. As demais que não voltaram é porque elas estão muito sujas, ou porque não têm os móveis necessários, ou porque não acham seguro ou confortável voltar nesse momento. Com o que nós estamos oferecendo, juntamente com a Casan, a gente acredita que esse retorno aconteça até o final de semana. De acordo com a Defensoria Pública de Santa Catarina, a partir desta sexta-feira será feito um primeiro diálogo com a Casan sobre possíveis valores de indenização. Para que a gente já possa, pelo menos, ter uma verba de manutenção ou falar num possível valor de indenização, para que as pessoas possam se manter e já comprar alguns objetos pertencentes para retornarem para suas casas e que tenham o mínimo, né, o essencial. Às vezes existem também os danos que são futuros, são aqueles que a gente descobre futuramente, como assim, infiltração, algumas coisas assim que vão ter que ser, haverão gastos decorrentes futuramente. Já as investigações a respeito da responsabilidade do rompimento do reservatório ainda dependem da perícia feita pela Polícia Científica e da análise dos documentos e laudos entregues antes do acidente. A partir de segunda-feira a gente vai estar reunindo essa documentação, a gente está varrendo todos os nossos sistemas para ver se há outros assuntos ou informações correlatas que possam subsidiar eventuais investigações e apurações e também avaliações para que a gente possa tomar medidas preventivas para evitar novos casos. Aos poucos a comunidade está se reerguendo em uma corrente de solidariedade. Mas ainda há muito o que se fazer por aqui. E agora? Só Deus sabe. Eu não sei, né? Só trabalhar, né? Chamar por Deus que nós estamos vivos. Agradeço muito a Deus, porque o que eu vi até agora não consigo explicar. Estou caindo na real é hoje, que a minha cabeça está a 1.000 por hora.